O jogo do vídeo de hoje funciona de um jeito muito simples. Esse Zé Mané está preso em um buraco e ali em cima dele existem três bolas de espinhos. E eu vou ter que desenhar para salvá-lo. Eu só não sou um bom desenhista, né? Mas espero conseguir ajudar esse cara. Talvez essa primeira fase não seja tão difícil. Eu vou construir, ó, uma barreira de proteção aqui para que as bolas de espinho não atinjam esse Zé Mané. Até agora eu não consigo entender como é que esse cara foi parar nessa situação, né? A segunda fase é um pouco diferente. Tem um bandido com uma arma, ele disparou e a bala está indo em direção àquele trabalhador. Eu vou tentar construir algo mais ou menos assim. Será que vai funcionar? Eu espero que a bala não consiga passar e eu até destruir o bandido. Ele foi derrotado. Level completo. Agora tem uma bomba prestes a explodir. Como é que essas coisas acontecem? Esse carinha aqui só se mete em encrenca. Bom, eu acho que não vai ser tão difícil. A gente só vai ter que construir, ó, uma espécie de ponte para que a bomba não caia ali embaixo e exploda o nosso amigo, né? Boa! Completamos! Quando eu acho que não pode piorar, esse Zé Mané agora vai ter que enfrentar uma planta carnívora prestes a devorá-lo. Eu acho que esse carinha não tá tendo um dos melhores dias dele, né? Porque já aconteceu de tudo. Um ladrão tentou matar ele, uma bomba quase caiu em cima da cabeça dele, e agora tem uma planta carnívora aqui. Talvez se a gente construir como se fosse uma caixa de proteção aqui, uma caixa de segurança, a planta não consiga devorá-lo. E é isso que eu fiz e deu certo. Tô feliz com o resultado. E pelo visto, o nosso amigo, ele sabe se equilibrar uma perna só, né? Olha como ele ficou parado, que engraçado. Meu, o que que é aquilo? Um meteoro? Tem uma pedra gigantesca caindo e vai esmagar a cabeça ali do Zé Mané. Vou ter que impedir esse negócio de acontecer fazendo um desenho aqui, ó, que vai expulsar essa pedra pro outro lado, ó, um caminho que vai jogar ela pra lá. Esse é meu plano. Será que vai quebrar o desenho? Não, não quebrou. Funcionou! Nossa, olha, eu tô me divertindo aqui nesse jogo. Acho que eu tô até que me saindo bem, né? Que negócio é esse na fase 6? Parece uma espécie de colmeia de abelha. E pra variar, o nosso amigo ali, ó, deve ser alérgico. Então vou ter que salvar ele. Talvez se eu desenhar um bloqueio nessa colmeia, vai funcionar. Não, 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 nossa! Eita, o meu desenho caiu, esmagou o nosso amigo e as abelhas também foi ali atacar ele. Não deu certo. E se eu construir tipo um círculo em volta da colmeia? Assim, ó, pra prender as abelhas ali dentro. Ah, mas não funcionou também. Vamos focar na segurança aqui do nosso amigo. Então eu vou fazer uma caixa, ó. Uma caixa aqui ao redor dele, né? Acho que agora sim. Ai, peraí. Quase! Quase que as abelhas conseguiram entrar ali, mas não deu certo. Missão cumprida. No level 7 as coisas estão um pouco diferentes. Vai chover, tem uma nuvem ali em cima e a gente tem que proteger o nosso amigo contra a chuva. Mas será que esse Zé Mané aí é feito de açúcar? Não é possível que a gotinha de água vá derrotá-lo, né? Era só ele comprar um guarda-chuva que esse problema ia ser resolvido. Talvez eu consiga bloquear a nuvem com esse desenho aqui, ó. O quê? A nuvem não é uma chuva de água, não. É uma chuva de espinhos, de várias bolinhas com espinhos. Por essa eu não esperava mesmo. Isso foi uma surpresa, tá? Eu vou ter que pensar num outro plano aqui, que a nuvem, ela se mexe, né? Talvez se eu fizer tipo um super desenho, ó, que ligue tudo isso daqui. Aqui, mais ou menos assim, o nosso amigo vai ficar protegido, ó. Nenhuma bola de espinho chegou até ele pra machucá-lo. Isso, gostei. Esse plano deu certo. E mais uma vez, uma bomba está prestes a explodir. E também tem dois obstáculos ali pelo caminho que eu não sei o que eles fazem. Talvez se eu fazer esse desenho, a bomba não caia até ele. Ah, esse negócio gira! Entendi, tá. JPC, você é meio lerdo, hein? Era óbvio que aquele negócio ia girar, né, pessoal? Então a gente vai ter que construir uma proteção aqui de segurança pra que esse negócio não gire, tá vendo? Ó, eu vou construir uma plataforma aqui em cima, que aí eu acho que esse negócio não vai girar. Aí, ó, tá vendo? A bomba ficou presa ali em cima e não caiu no nosso amigo, o Zé. Zé Mané. Esse é o nome esse é o apelido carinhoso que eu dei pra esse carinha, porque toda hora ele tá num cenário perigoso e uma situação complicada, né? Não sei como ele consegue ir parar nesses lugares. Meu, agora não tem nenhuma proteção ali
antes da bomba chegar até ele. Eu vou ter que construir essa proteção de alguma forma, né? Talvez fazendo isso daqui, tá vendo, pessoal? Ó, esse negócio aqui talvez dê certo. Ai, beleza! Nossa, por um segundo eu achei que não ia funcionar o nosso plano. Na fase número 10, a gente vai ter que ajudar o Zé Mané, né? A conseguir alcançar essa bexiga vermelha. Mas antes apareceu uma bexiga vermelha aqui do meu lado também. Deixa eu estourar ela, ó. Vou dar um soco. Beleza! É um botão de like, deixem o joinha nesse vídeo. Se você for novo aqui no canal, não se esqueça de se inscrever para não perder nenhuma aventura nova. Agora deixa eu pensar num plano para ajudar o Zé a coletar essa bexiga. Talvez se eu construir uma escada, né? Eu vou desenhar aqui uma escada. Nossa, peraí, pessoal, calma. Essa escada tá muito... Não pareceu uma escada. O quê? Tá, nem precisou da escada porque a bexiga... Não entendi. Eu não entendi nada. Galera, olha que maluquice. Como é que o Zé foi parar nessa situação? Tem uma cratera ali com espinhos e ele tá prestes a cair nesses espinhos. Vamos recapitular o que já aconteceu com ele hoje. Um ladrão tentou atirar nele, uma planta carnívora tentou devorá-lo. Depois, teve também aquela pedra gigante que quase caiu na cabeça dele. Enfim, foi tanta maluquice e agora ele tá prestes a cair um monte de espinhos. Talvez não seja tão difícil essa fase quanto pareça. Se eu construir uma plataforma, ó, ele não vai cair no espinho, né? Óbvio. Funcionou, pessoal. Só um segundo, agora eu vou ter que proteger ele contra esse impacto metálico. Tá, calma. Vamos pensar aqui num plano. Se eu construir uma caixa, né, aqui de segurança... Ai, talvez dê certo. Essa foi por pouco, hein, meu amigo? Quase, hein? Quase ia parar no hospital. Mais uma vez, vai chover. Tem uma nuvem ali em cima. Não sei se vai cair água, se vai cair ácido, se vai cair bomba, se vai cair, sei lá, plantas carnívoras. O Zé tava indo trabalhar e ele ficou preso num buraco de novo, né? Porque ele é meio Zé Mané mesmo. Porque, assim, ele não viu, né? Ele não viu, não percebeu. Por isso que ele tá de óculos. Tem que, né, aumentar o grau desse óculos. E agora, pra protegê-lo, pessoal, acho que é simples, né? Ó, só construir aqui uma proteção. Ah, não! Do outro lado! Eu esqueci! Faltou do outro lado, realmente! É, não deu muito certo. Foi mal, amigão. Tem que ser uma proteção que englobe toda essa parte, né? Assim não tem como as bolinhas de espinhos invadirem, ó. Aê! Já não bastava o Zé ser alérgico a abelhas. E agora, ao invés de ter só uma colmeia, tem duas colmeias. Não, pera, aqui tem quatro, né? Assim, duas, né, pessoal? É duas colmeias, não quatro, beleza? Mas eu imagino que não seja tão difícil protegê-lo. É só construir uma cápsula de segurança aqui pro Zé, tá vendo? Ó, aí não tem como as abelhas derrotá-lo. Esse foi fácil, né? Foi muito fácil, a gente já tá profissional nesse jogo. Meu, não é possível. Tem uma pedra gigantesca quase esmagando a cabeça dele. A gente vai ter que proteger o Zé de alguma forma aqui, pessoal. Bom, o meu plano é o seguinte. Eu vou construir uma cápsula, mas uma cápsula que vá jogar essa pedra pra longe. Por isso, tá vendo? É como se fosse uma descida. Porque aí a pedra vai bater e vai esmagar o Zé. Por essa eu não esperava, não. Calma aí, pessoal, que agora complicou mesmo aqui a minha vida. Eu não sei direito o que... Ah, tá. E se eu fizer uma base maior? Desse jeito. Aí depois faz... Eu vou usar a estratégia de triângulo, só que ele vai ser um pouco maior. E aí eu junto aqui a base, tá vendo? Ai, não... Olha essa fase aqui. Tá difícil, hein? Vou ter que pensar pela primeira vez. Essa aqui eu vou ter que pensar mesmo. Eu tô achando, pessoal, que a gente tem que fazer algo meio que gigante, tá vendo? Porque assim não atinge o nosso amigo ali, o nosso personagem, ó. Tá vendo? Ai, ou atinge, mas completamos o level. Ó, ele tá felizão ali, ó. Fez até tchau. De novo, outro ladrão tentou atirar nele. Mas a gente já sabe o que fazer, né? Essa fase aqui é fácil. A gente, ó, só faz aqui um muro de segurança. Pronto, tchauzinho, ladrão. Eu não sei porque o Zé não pega o celular dele e liga pra polícia. Porque já é o segundo ladrão que aparece hoje. Vai chover daqui a pouco. Eu imagino que seja mais uma fase de bolinhas de espinhos, né? Né? Pra proteger o nosso amigo, eu acho que vai ser bem simples. Só fazer isso aqui, ó. Pronto, tá vendo? Isso foi fácil, gente. Meu, tranquilo. Próxima fase. Uma bigorna de 10 toneladas vai cair nessa gangorra e arremessar o Zé lá pro espaço. Eu acho que é muito simples, né, pessoal? A gente só tem que fazer algo pra bigorna não arremessar o Zé pro... Não, pera! Calma aí, pessoal. Eita, deu ruim.
Não, deu muito ruim. Eu fui meio burro. Porque eu não tenho que proteger a bigorna. Eu tenho que proteger o Zé, né? Beleza. Aqui, ó. Tá vendo? Pronto. Ih, não deu... Não deu certo, não. Então, calma. Calma aí. Pensa. Pensa um pouco, JP. Eu vou ter que impedir a bigorna de chegar ali, né? Então, e se eu construir um negócio meio assim... Não! Nossa, ele voa até mais alto agora. Já sei, pessoal. Eu já sei o que fazer, ó. A gente vai construir uma proteção aqui. Ah, isso foi tranquilo, que eu não tinha pensado nisso antes. Próxima fase! Um ninja com uma espada está prestes a matar o Zé. Eu não posso deixar isso acontecer de jeito nenhum. Vou construir aqui uma proteção de segurança. Pronto! O ninja deu de cabeça ali no nosso desenho e foi derrotado. Agora o ninja, ele não tem uma espada. Ele tem uma super espada. Eu realmente queria saber onde é que eles estão conseguindo esses itens aleatórios, né? E o pior de tudo, o Zé tá ali estudando e ele não reparou que tem um ladrão, um ninja ladrão malvado com uma espada gigante prestes a derrotá-lo. Ô Zé, olha pra trás, olha pra trás! Ele não vai olhar pra trás, né? Então, calma. Vamos fazer o seguinte, pessoal. Mesma estratégia do level anterior. Ah, agora o Zé olhou pra trás. Ah! Esmagou ele. Não funcionou. E se a gente fizer um negócio meio louco assim, ó? Tá vendo? Gigante, assim. Uma mega montanha. E... Isso impediu. Isso impediu dele ser destruído. De novo, colmeia de abelha. A gente já sabe o que fazer aqui, né, pessoal? A gente já sabe o que fazer. Pronto. Ah, nossa, que dificuldade. O quê? Perdi? Como assim? Acho que as abelhas estão mais fortes. Calma aí. Vou construir, então, aqui uma caixa maior pra proteger o Zé. Tá vendo? Agora foi, né? Agora... Não! Uma delas entrou ali. Meu! E se a gente fizer uma base meio que desse... modo aqui, ó, um pouco maior, tá vendo, pessoal? Acho que assim a gente impede as abelhas, né? Boa! Se você acha que a situação não pode piorar, agora tem dois canhões que dispararam aqui contra o Zé. E ele vai ser destruído se eu não fizer nada, né? Então, vamos lá, pessoal, vamos impedir esses canhões construindo uma parede aqui, ó, de segurança. Meu, isso foi muito fácil. Não, a parede de segurança esmagou. Ah, tu tá, não esmagou, não. Não esmagou, não. Próxima fase. Outro canhão, mas, meu, a gente já sabe o que fazer, né? Ó, a gente já sabe o que fazer isso aqui. Não, pera. Eita. Pera aí, pessoal, só um segundo. Então, acho que tem que ser uma proteção meio que assim, né, ó. Aê. Agora ele vai cair em um buraco onde tem uma colmeia de abelha. Mas a gente sabe também que, meu, não é tão... O quê? As abelhas estão jogando ele pra cima? Que foi isso? Resumindo, eu não posso deixar as abelhas saírem dali. Então, vamos fazer o seguinte, pessoal. A gente vai fazer esse desenho aqui pros dois lados, gigante, entendeu? Uma plataforma gigante. Meu, tá impossível isso! E se a gente colocar o Zé dentro de uma cápsula, tá vendo? Aí, ó, agora eu quero ver as abelhas... Não! Gente, ele... Não sei. Não sei o que fazer nesse level. Realmente não faço ideia do que fazer nesse level. Eu vou construir uma super cápsula, tá vendo? Uma super cápsula, talvez aí ele não caia de dentro. Meu! Calma, não pode ser uma cápsula que seja alta demais. Então a gente vai fazer só isso aqui, pessoal, tá vendo? Só isso daqui talvez já seja suficiente. Vamos ver... Não deu certo. E se a gente fizer só uma plataforma... fechada, tá vendo, pessoal? Tipo, um negócio assim, ó. Um negócio assim. Ah, eu passei de fase. Eu tinha achado que eu tinha perdido, mas agora eu passei de fase. Impressionante, pessoal. Level 25. Vamos lá, vai chover de novo. Tá. Qual vai ser minha estratégia agora, gente? Eu não faço ideia. Eu não faço ideia. Talvez usar essa base aqui embaixo, ó, pra construir uma proteção pro Zé. Desse jeito, ó. Desse jeito, vamos ver. É agora, hein? É agora. Só resiste por mais um segundo. Foi. Fácil, fácil, fácil. Mais uma fase com abelha. Eu não aguento mais abelha, pessoal. Eu achei que ia ser as fases mais tranquilas, essas de abelha, mas tá sendo as mais difíceis, né? Por exemplo, agora aqui eu vou construir uma proteção básica. Vamos ver o que, que isso vai ajudar. Não ajudou em nada, né? Não ajudou em nada. E se a gente construir tipo um labirinto pras abelhas, tá vendo? Que elas vão ter que empurrar aqui. Eu vou fazer tipo um labirinto, ó. Tipo um labirinto mesmo, pessoal, tá vendo? Um caracol aqui, ó. Um caracol, beleza, vamos ver. Nossa, horrível a estratégia. Tem que ser uma proteção gigante pra não atingir o nosso amigo, tá vendo? Desse jeito eu acho que não vai atingir ele. Mesmo as abelhas empurrando,
Ele vai ficar de boa ali, ó. Fácil, foi tranquilo. Como é que é agora? Dois canhões, um de cada lado. Eu não tenho nem tempo pra pensar no que fazer aqui direito. Tá, eu vou fazer uma segurança desse lado. Mas calma, tem que fazer uma segurança do outro lado também, senão... Deu ruim, deu bem ruim. Tá, eu vou tentar fazer aqui uma cápsula de proteção, pessoal. Vamos ver o que vai acontecer, ó. Aí, ó, legal. Era mais simples do que eu imaginava. O bandido apareceu de novo, disparou contra o Zé. Mas eu não vou deixar essa bala atingi-lo de jeito nenhum. O quê? Pera, eu não tinha visto que o Zé, ele tava caindo, né? Eu não vi, eu preciso fazer uma base de segurança pra ele. Calma aí então, pessoal, a gente vai construir uma cápsula aqui, ó. Tá vendo? A gente vai construir uma cápsula. E aí, o quê? Como que é a munição? Eu não entendi, foi nada. Calma, então a gente vai impedir essa munição de chegar até o Zé. E ao mesmo tempo vai construir uma proteção de segurança pra ele, que vai ficar encaixada ali em cima. Pra que não caia, né, ó, desse jeito, vamos ver. Não tô entendendo nada. Ah, foi, funcionou. Pensei que não ia dar certo, mas a munição voltou contra o ladrão foi destruído. Fase do canhão, a gente já sabe o que fazer, né, não tem muito segredo, né, pessoal. Próxima fase, fase do bandido que atira e o Zé tá preso no ar, a gente também já sabe o que fazer. Constrói aqui uma proteção de segurança, de um jeito que ele fique... Calma aí, pessoal, nem sei o que eu fiz. Nossa, o que que eu fiz aqui? Deu muito errado. Vamos começar construindo a plataforma, meio que desse jeito, beleza, agora aqui e... Foi! Agora deu certo. Level 31, tem uma gangorra e uma pedra gigantesca caindo ali. De algum modo, a gente vai ter que impedir que essa pedra atinja a gangorra, né? Talvez assim... Nossa, deu... Não deu certo não isso aqui. Vamos focar em proteger o Zé, então, e ver se vai dar certo, gente. Tipo, um negócio assim, tá vendo? Não é que deu certo? Não esperava. Próxima fase! Espinhos e abelhas ao mesmo tempo. Tá bom. Tá, agora é duas coisas que vai ser difíceis. Ou talvez não seja tão difícil quanto eu tô imaginando, né? Primeiro a gente vai proteger o Zé e acho que só isso. Eu acho que o objetivo aqui é só proteger ele, tá vendo, ó? E por um segundo! Mas sim, o objetivo é proteger ele mesmo. Então a gente vai fazer aqui uma cápsula maior pra ele que vai... ficar preso ali, ó, pra ele não cair. Ai, de novo. Tá, só que essa cápsula tem que ser bem maior, pessoal. Acho que tem que ser tipo assim, ó, tá vendo? De um jeito que fique preso e não caia dali, ó. Desse modo deu certo. Level 33 tem um chefão de gelo, um orc, né? Sei lá, um ogro gigante que vai empurrar esse muro e vai atingir agora o personagem. Tá, a gente não vai deixar esse muro cair. Deu certo. Eu não sei o que fazer aqui, pessoal. Vou ser sincero com vocês. Se a gente fizer tipo isso... Horrível minha estratégia. Tô achando que a gente tem que construir tipo um muro de segurança, tá vendo? Um muro meio... Não deu... Nossa, gente, complicado. Vamos fazer uma proteção aqui pro Zé, ó, desse jeito. Eu vou fazer um super desenho agora, tá? Vai ser um super desenho aqui, ó. A gente vai colocar um monte de risco pra tentar, de algum modo, segurar essa barreira, tá vendo? Um negócio meio assim... Quase, hein, pessoal? Quase! Talvez a proteção não precisa ser necessariamente nele, né? Pode ser tipo um muro aqui, ó, tá vendo? Tipo um muro que vai segurando tudo isso aqui. É agora, hein? É agora. Vamos descobrir o que vai acontecer, pessoal. Na desenho que eu fiz não ajudou em porcaria nenhuma. Se a gente fizer só isso, ó. Só isso aqui. Quase! Meu! Eu tô tentando entender como é que funciona isso, pessoal. Tô fazendo todos os tipos de desenhos. Calma, pessoal. Eu acho que eu tive uma ideia. Como tá lançando sempre, a gente vai precisar fazer com que, tipo, algo caia e proteja ele. Quase assim. Talvez se eu construir uma espécie de guarda-chuva, entendeu, gente? Ó, isso! Guarda-chuva deu certo! Funcionou! Meu, esse foi o level... Mas assim, precisei usar a cabeça mesmo e não foi fácil não. Novo item desbloqueado, que é basicamente essa mola, tá vendo? Tem duas, uma de cada lado e três bombas prestes a cair agora. Eu vou focar em fazer a segurança aqui do Zé, né, ó, pessoal. Desse jeito, tá vendo, ó? Desse jeito aqui e... Não é que deu certo? Dessa vez ele vai ser atacado por abelhas e cair ao mesmo tempo. Então a gente vai ter que fazer tipo uma plataforma aqui, ó, tá vendo, pessoal?
e protegê-lo, né? Acho que um negócio meio assim, talvez funcione, hein? Talvez... Não, não deu certo, não. E se for só uma linha reta, e aí passa por aqui, e vem e para aqui? As abelhas vão ter que dar a volta? Eu acho que elas não vão dar a volta, porque elas são burrinhas. E a gente completou o level. Como é que é? Agora tem dois bandidos aqui. É sério mesmo isso? Tem dois bandidos? Tá, pessoal, vamos fazer o seguinte. A gente vai construir uma proteção aqui ao redor dele. Não deu certo. Não deu certo. E se eu tentar, sabe, dispersar aqui as bombas? Não. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Vou fazer uma plataforma cair em cima da cabeça desses bandidos. Na cabeça do Zé, não. E aqui também cai nele, ó. Tá vendo? Quase deu certo. E se eu fizer uma super plataforma, né, aí a gente vai subir uma torre aqui que atinja a arma do cara, aí depois a gente faz uma base e desce. Desse jeito, atingiu a outra arma, né? E agora a gente pode fazer uma base maior, tá vendo? E deu certo, quase deu certo. Não vou desistir dessa estratégia, pessoal, porque agora funcionou. Agora eu não tô entendendo nada, tem uma fonte de água ali, pessoal. Eu não sei o que construir pra ser sincero. Ah, não é água não, é de bomba mesmo. Tá, beleza, eu não sabia, não sabia. Mas eu imagino que não seja tão difícil. A gente só tem que proteger o Zé, ó, fazendo talvez isso daqui. Vamos ver se vai dar certo, pessoal. Não. Talvez se eu construir algo que prenda aqui as coisas dentro da fonte, ó. Desse jeito, não tá... Ah, escapou! Ah, meu, não! E se a gente fizer uma super blaster proteção? Um negócio doido assim, ó, tá vendo? Que aí... Ai, eu espero... Meu! E se começar aqui de cima, aí vem. Agora dali de cima não tem como o negócio sair andando, né? Eu imagino que não tenha como o negócio sair andando. É, isso mesmo, ó. Agora deu certo. Beleza... Nossa, por pouco, hein, pessoal? Por pouco. Mais um pedregulho caindo ali. E o Zé também tá em perigo, pessoal. O Zé também tá em perigo. Então vamos fazer aqui, ó, uma plataforma, né, pra ajudá-lo. Desse jeito, ó. Desse... Não deu... Não foi dessa vez. Outro desenho meio parecido. Talvez meio assim, né, ó. Vamos ver. Acho que assim foi, hein. Acho que assim... Foi sim. Tá, vai chover de novo, mas a gente já sabe aqui o que fazer, né, pessoal? Constrói um quadrado, beleza, ó, vai chover e não vai atingir o Zé, porque a gente já tá preparado. Outra chuva agora, mas, ó, já vamos fazer o seguinte, a gente faz aqui uma proteção... Não deu certo. E se a gente fizer uma outra proteção aqui, meio desse jeito... Tá, e se a gente fizer isso, depois isso, aí vem e para aqui. Ai, vamos lá. Mas é isso, pessoal, a gente completou 39 levels. O level 40 tá um pouco difícil, então eu gravo uma parte 2 se vocês quiserem. Então, se você assistiu o vídeo até o final, comenta aqui embaixo o seguinte: Zé Mané, beleza? Comenta Zé Mané que eu vou saber que você assistiu o vídeo inteiro. E é isso, até mais, gente. Fui!